Você que programa o baile aqui? É eu que programo o baile aqui. Como é que você divulga o seu baile? É, eu faço promoções através de circulares. É, normalmente a gente faz promoções no MAP, em frente ao MAP, no Viaduto do Chá, onde o pessoal, a massa assim, de São Paulo, o pessoal de couro, os breques de São Paulo, costumam se reunir na sexta-feira. Normalmente a gente faz festa em sábados, domingo, hoje é domingo. E a gente tá aqui com a festinha, o pessoal começou a chegar agora. Hey! Quero falar contigo. Estão dizendo por aí que eu dancei, que você não tá. Eu ia no baile, cara, ia no baile, porque além de eu namorar e dançar, eu ficava também captando a sonoridade que os DJs estavam colocando naquela época, entendeu? Eles já estavam, né? Aí eu ficava louco. E aí, olha só, aí Big Boy foi o cara na rádio, da Rádio Mundial. Hello, crazy people. Aqui fala Big Boy, apresentando a Mundial é Show Musical. Rádio Mundial, onde o Big Boy tinha lá o Big Boy Show, onde ele tocava de tudo. Você ouvia lá Rufus Thomas, James Brown, Marvin Gaye. E todo dia, música nova. Esse é o som da Mundial, o brinquedo de balanço de Big Boy. 10 anos de rock and roll. Bem-vindo, Harrison Ben, 60 anos. E muitos, né, começaram a ouvir as primeiras essências de black music nessa rádio. Ele influenciava no rádio, ele influenciava as gravadoras, enfim, e a mídia de uma maneira geral. Ele era o papa do pop. Hi, this is James Brown saying Big Boy don't have to be a favorite. He don't have to be a part of a smart organization. He's just simply the best. As novidades, ele, Pedrinho, Nito e Glicerina, entendeu? Aí vem Ademir. E eles faziam os bailes, fazendo em Botafogo, fazendo na Tijuca, fazendo no Canecão. O Big Boy, DJ, saca que existem movimentações diversas na cidade. Opa, peraí, eu vou fazer isso que eles fazem. Eu tenho mais disco do que todos. Vou fazer um baile. A maior boate do mundo! O baile da pesada, que era no rádio, virou o baile da galera. Ele não foi pra Zona Norte. Até porque ele não sabia nada, ele não tinha mapeamento. Vou fazer aqui na Zona Sul, no Canecão. O Big Boy, ele se separou do Ademir naquela época. Então, ficava Ademir Lemos fazendo baile de soul e o Big Boy foi fazer bailes do tipo baile da pesada que fazia no Canecão. Ele trouxe aquele modelo de negócio para os clubes. Então, todas as turmas iam pro baile de sábado, do Big Boy ou do Ademir, e aos domingos
criaram esse modelo de negócio de duas caixinhas, um DJ tocando. A indústria fonográfica não havia ainda mudado a nomenclatura dos ritmos, né? Então tudo era rock. A confusão que o pessoal pensa é que rock não tem dança. Dan, rock é movimento, twist, rally-galley, pular, é rock, sempre vai ser rock também. Soul music é rock. O pessoal fala, não, soul music é de preto, nada disso não. Soul music é rock, tudo é rock. Let's twist again, the shock, the jump, the bump, the rally-galley, the flashlight, tudo isso é rock. Rock é rock. Então era comum você ir no bar do Ademir e ouvir um Deep Purple, e depois ouvi um Make It Funky do James Brown. One, two, three, ho! Em São Paulo tem uma história diferente em relação a soul music, em relação a como começou os bares de equipe de som, quais referências que trouxeram o Rio de Janeiro e São Paulo até o presente momento em termos de black music. Encontrava onde? No mapping para pegar esses papéis. Ah. E eu também, que fazia meu bailinho lá, entregava meus papéis no mapping. Aí no quem, mapping. Quem tava interessado, no viaduto do chá. Ali, pegava aí, os não, lá. Tava aquele monte de gente ali, você entregava os papéis, cada um entregava o seu papel. O que nós tínhamos ali era o disco, a vitrola e juntar os amigos para fazer aquelas festinhas. Como é que você montava uma equipe de som no teu bairro? Tu pegava dois, três em um. Então, juntava as caixas, já tinha quatro caixas, dois toca-disco e vamos que vamos. O corte era no tranco, não tinha mix, não tinha nada. Porque o baile é o garage que vira um bailão, que o cara tinha os discos, juntou os dois, três em um, o dele do outro amigo, e montou uma equipe de som. E aí você vai para um ginásio com 5 mil pessoas. E, normalmente, essas músicas que nós tocávamos eram músicas não necessariamente soul, mas necessariamente black. Cada um tem a sua raiz, cada um foi influenciado de uma forma. Cada DJ formou sua base de equipe no Rio de Janeiro de uma forma, copiando alguém, se influenciando por alguém. E eu não minto, não foi o Big Boy que fez a minha cabeça. Minha cabeça quem fez foi Mr. Funk Santos. Eu lembro que eu fui num baile dele, tinha uma caixa de papelão com uma lâmpada e um cara em cima da cadeira fazendo um movimento com a caixa. Essa era a iluminação. E cerca de 2 mil pessoas no baile. Eu fiquei impressionado só ouvindo black music. Aí que começou a black music, o soul music ali. Consequentemente, 72... nasce a festa chamada Noite do Shaft. O único detetive negro bem-sucedido, pegador de mulheres, né? Espancador de bandido. Todo aquele cenário, aquele estereótipo, né? Dos mocinhos. Aí eu olhei aquele salão, cara, aquele pessoal todo dançando com aqueles cabelão, pá, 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 pá. Falei, meu Deus do céu, eu quero ver esse DJ. Esse cara deve ser um rei, né? Quando eu entrei aqui, olhei pro palco, cara, eu vi um cara branco, com cabelo de rock, nos ombros, de olhos azuis. Eu falei, não acredito. Eu não acredito. O nome dele é Luizinho Disque Jockey Soul. Foi ele foi o responsável por trazer a música da Zona Sul pra Zona Norte. O único judeu macumbeiro que eu conheci toda a minha vida, a visão de pista dele era suprema. Ele não tocava para você, que era DJ. Ele tocava para o público. O nego não estava nem aí para música. Queria era dançar. Ele só queria era dançar. Era dançar, era abrir muito para cá. Man.
verdadeiro embrião foi o Big Boy, e depois foi o menino, o Funk Santos, e depois vem Nito com a Soul Grand Prix. A Soul Grand Prix veio com uma coisa cênica, inédita. Tudo da Soul Grand Prix era pensado, tudo apagado, assim, começaram a tocar a música, acenderam as estromboscópicas. Em determinado momento, todos esses personagens jogavam o flyer do próximo baile ao mesmo tempo. O primeiro baile que se comunica diretamente com a massa, sem que seja só o som por si só e aquelas luzes e a bola espelhada no meio, passa a ser a nossa festa. Por quê? O cara entra aqui num paredão, ele via uma grande projeção de imagens. Era exatamente aquele recorte das revistas que a gente tinha americana, que chegava das aeromoças que traziam. Jet, Essence, aí tinha lá o James Brown, Stevie Wonder, Aretha Franklin. E a gente recortava, fotografava, transformava em slides. Cada um com um tema. Esse aqui era só artistas blacks. Esse aqui já era a galera que a gente fotografava num domingo e no outro ele já estava no carrossel. Então o cara tava do lado do James Brown, ele com o visual dele, o cara dali do Morro do Macaco, do Borel, da Mangueira, ele, cara, lá, lá meu ídolo, eu tô aqui. Imagina, ali, quando ele aparece naquela tela, a autoestima dele foi lá em cima. Nosso objetivo foi alcançado. E ele se tornou o rei da comunidade. Deixou de existir o Noite dos Chefes para se criar uma nova onda, soul em alta velocidade. Por quê? Aqueles slides que tinham só a massa, né, que frequentava o baile, mais os artistas, nós tivemos que misturar com os pilotos da época, Fangio, Fittipaldi, etc. E assim os clubes nos aceitaram. Pô, esse negão vem pra cá, mas não estão fazendo racismo, tá vendo ali, ó, tá lá o Fangio, o Fittipaldi, o outro tal, tá. Então era o soul e alta velocidade. Aí que saiu o Soul Grand Prix. Em 74, né, a gente já tava no auge, bombando. Um cara que começou com o Big Boy, né, e que era Ademir Lemos, um produtor, ele foi junto a uma gravadora na época pequena, chamava Top Tape, juntou eu, Nirto e principalmente o nosso DJ, Luizinho Disque Jockey Soul. Fizemos o primeiro disco, arrebentou. Eis que o Soul Grand Prix surge entre os 10 mais. Eis que a Soul Grand Prix se encosta no Roberto Carlos e sobe e ganha do Roberto Carlos em uma semana, duas, ganha e foi um rebolizo. Foi nesses meios que eu ouvi falar de Malcolm X e fui ouvindo outras coisas e fui descobrindo isso aí também, né? Então, junto com a música, caminhava também a formação política, né? Vamos dizer assim, entendeu? Pra mim, a Soul Music, além de um ritmo musical, de uma fração dessa coisa chamada black music, é uma ferramenta de aglutinação. Era o único espaço em que os negros, jovens negros particularmente, podiam ostentar, digamos, esse orgulho da negritude. Diferentemente do que acontecia nas escolas de samba, sempre havia pessoas que se reuniam, grupinhos que se reuniam, um pouco mais longe das caixas de som, para falar a respeito de racismo, de questão racial, de problemas que haviam enfrentado, de livros que estavam lendo, de filmes que tinham assistido. Quantos engenheiros negros você conhece? Quantos técnicos especializados? Quantos ministros? Quantos deputados? Quantos juízes? Um, dois, três! E a população negra do Brasil é imensa! Imensa como o mar em tempestade! Na madrugada, oh, minha amada, de alegria, ai, oh, o dia da madrugada. Oh, minha amada, de alegria, ai, oh, o dia. É, mas é uma retona, a primeira bem ligada agora. Mas depois começa a improvisar. A bateria também acho, às vezes, muito... Tá muito... Tá, sabe? Tá, perde, perdezinho. Hã? Pra mim que vai ser o que eu falei, não, né?
me tirando também, né? Já quer me zoar, já também. Meu maninho, uma consideração incrível com a gente. Ele é meu mano. Meu mano, Carlos da Fé. Até surgir a madrugada. O pessoal quer curtir as músicas, o pessoal trabalha, o pessoal precisa de divertimento. É, a Chic Show, ela representava, assim, a abertura para o povo negro. O negro em São Paulo, ele precisava realmente de uma afirmação. Então, eu me lembro que, para colocar o Jorge Ben no palco, eu tremia que nem vara verde, mas eu fui lá, encarei a galera e me faz muito bem lembrar, porque eu me lembro que aquilo foi um marco para a raça negra no Brasil. É com muito prazer que nós do Chic Show trazemos ao palco Jorge Ben. Os bares do Rio, eles tinham soul, que era o original funk, e tinham lentas. E São Paulo era diferente. São Paulo tinha soul, tinha lentas e o samba rock. Na década de 70, pintou a soul music e o samba rock começou a pintar também, fortemente. Que coisa, né? É mesmo que é engraçado. Essa... Paralelo. Paralelo mesmo, é uma coisa, uma identificação com a turma negadinha dos bailes. Formatou-se esse novo, esse movimento dançante, vamos assim dizer. O samba rock, ele não é música, pra mim não. Pra mim é uma forma de dançar. Ele tem o trançado do rock and roll no braço, tudo aquilo é do rock and roll. Só que da cintura pra baixo é um arranjo bem brasileiro e paulistano, porque o samba rock nasceu aqui. Eu acho que quem é referência nem aceita falar sobre isso é Jorge Ben. Aquela forma de violão dele, o que ele criou em termos de swing, então ele criou uma batida bem do samba rock. Começou a pintar dentro dos bailes o samba rock, com o Jorge Ben, com o Bedeu, que era do Pau Brasil, eu. Era a fase do Nego é Lindo, né? Então, da gente pôr um Black Power e saber que aquilo era um cabelo crespo e que ele não era um cabelo qualquer, era um cabelo que representava uma liberdade, né? A gente encontrando um lugar com pessoas que falavam a mesma linguagem. Vestia a roupa parecida, o cabelo era o mesmo. Eles estão unidos de novo. Chegam a mobilizar 1,5 milhão de jovens a cada fim de semana nos bailes de soul do Rio de Janeiro. Eu cansei de não ir a muitos bailes porque ia repetir a roupa, pô. Não pode repetir a roupa, Dom. Não era justo você repetir a roupa. A noite era uma festa em cores, luzes e sabores. Quando dava 6 horas da tarde, já começava a produção. Chá de beleza, o banho de leite moça, o banho de cortiça para ficar maneiro. Então, o jovem de periferia trabalhava, capinava, fazia não sei o quê, para comprar, mandar fazer o seu pisante. Era uma onda. Eu achava lindo aqueles pisantes, eu achava lindo, eu adorava. Eu sempre que eu ia no Rio, que eu tava com dinheirinho, eu comprava um ou outro. Lenços Paramount, né? Você não podia suar na mulher, né, bicho? Tinha gente que levava 2, 3 camisas pro baile, porque tu tinha que estar bonito, tinha que estar cheiroso, pô. Outros caras, puta merda. Puta. Aqui tinha a cultura vibrava. Consequentemente, aqui tinha gay, aqui tinha branco, aqui tinha preto, aqui tinha tudo aqui misturado. Essa coisa inovadora de criar, de dar pra essa juventude as batas coloridas e o cabelão Black Power e a bengala e o colete. Era só roda de valente, cara. Só roda de valente. A gente abria uma roda no meio do Palmeiras assim e o cara metia aquele canhão lá, parecia uma piscina. Quem olhava de cima pensava que era uma piscina que tem no meio da multidão. A roda abre e o território passa a ser disputado pra ser dançado. É o ápice. O cara foi tão na veia
que precisou de espaço. E as pessoas se aglutinaram e abriram a roda. É o ápice. Olha, em termos musicais, o soul, a própria palavra diz alma. É uma coisa que vem do fundo da alma. Exprime muito sofrimento da raça, dos povos. E é uma coisa que mexe com a gente. Mexe muito. Café. A madrugada, vou venerar a minha amada, tocar o pranto pelo canto e uma vontade imensa e se encher de amor, beijos e abraços, beijos e abraços, seja onde for, e uma vontade imensa de se encher de amor. Beijos e abraços, beijos e abraços, seja onde for. De impaciência, tanta penitência, eu não posso mais viver assim. Tenha paciência, seja mais amiga, vou te venerar até o fim. Na madrugada, oh minha amada, de alegria, raiou o dia da madrugada, oh minha amada, de alegria, raiou o dia, alegria de nascer, alegria de cantar.